E aí galera, hoje eu vou ensinar vocês a pedir no McDonald's sem falar inglês e sem falar japonês. Como a maioria de vocês já estão sabendo, a partir do dia 30 de setembro, brasileiro não precisa mais de visto para entrar aqui no Japão, né? Então o turismo aqui vai aumentar bastante. Eu acredito que o McDonald's aqui no Japão é uma das opções baratas e rápidas para você comer. Então, acredito que a maioria de vocês vai ter dificuldade com o idioma. Como o japonês é bem difícil e o inglês aqui, quase as pessoas não utilizam o inglês aqui no Japão. Então hoje eu vou ensinar vocês a como pedir no McDonald's sem falar nenhuma palavra em japonês e sem falar nenhuma palavra em inglês. Então a primeira coisa que vocês vão fazer é baixar o aplicativo do McDonald's aqui do Japão. Aí você vai nesse quadradinho amarelo aqui, que é fazer pedido pelo celular. Aí ele vai abrir um mapa onde você está. Eu acredito que em Tóquio vai aparecer muitas lojas. Aí você tem que ver a fachada do McDonald's que você tá, que tem a fotinha aqui, ó. Depois eu filmo a fachada ali pra vocês verem. É igualzinho essa daqui. Aí vocês vão entrar no McDonald's que vocês estão. Ali apareceu que tá a 9 metros, né? Aqui, nesse primeiro quadradinho, é o recomendado. Esse aqui é o combo, que vem batata e o refrigerante já. Aí vocês dá pra dar uma olhada. E aqui é uma dica boa, que é o cupom. Ele tem desconto em alguns produtos aqui, ó. Normalmente vai ser batata. Aqui no cupom normalmente vai ter os lanches que tá tendo no momento, que ele não é o fixo. Isso, não é o menu fixo. É por tempo limitado, então ele sempre vai ter aqui um cupomzinho de desconto. Bebida. Esse aqui, ó, vem 2 combos por 1.510. Esse aqui, ó, Samurai Maki, que é um dos lanches bem famosos aqui no Japão. Então aqui vai ter vários cupons. Aqui é só o lanche, sem seu combo, só o lanche separado. Esse aqui é os acompanhamentos: batata, frango, nuggets com 15. Aí esse que tá meio apagado aqui, ele não tá tendo no momento. Eu acho que esse aqui é só depois das 5 da tarde. Sobremesa. Bebida. Happy Seto de criança, né? Mac Café. Então, umas coisas diferenciadas aqui. Aí você vai escolher o lanche que você quer. Por exemplo, você vai pegar esse aqui. Aí aqui, ó, tá vendo esse negócio aqui? Dá pra você customizar o seu lanche. Que é o mais importante aqui, ó. Tirar a cebola. Esse aqui é sem o molho. Esse aqui é sem tomate. Esse aqui sem alface. E esse aqui sem um cheddar branco. Então dá pra você customizar o lanche aqui, tirar algumas coisas. Poderia dar pra acrescentar umas coisas, né? Esse lanche aqui, quando vocês vierem, se tiver, é muito bom. Vou pegar ele aqui. Aí depois você escolhe aqui. Aí depois dá pra você aqui mudar também o acompanhamento. Dá pra escolher salada ou nuggets, né? Iogurte. Vou deixar batata mesmo. Tamanho S, fica 50 ien mais barato. E se pedir o L, aumenta 50 ien. É o M mesmo. Aí esse Coca-Cola zero. Ou de Coca-Cola. Aí embaixo aqui, acrescentar no carrinho. Aí no acompanhamento aqui, eu sempre pego esse franguinho que é muito bom. Aí ele vem um pozinho pra você colocar nele. Tem o de queijo e o de pimenta. Vou pegar o de pimenta. Não é ardido, gente. Pode pegar. É ardido sim. Não é não. Aí depois que você escolher tudo, aí você vem aqui. Esse é o botão amarelo que é de finalizar a compra. Aí que vai ter as opções. Pra você levar embora, aí você pega lá no balcão. Pra pegar no carro, a pessoa entrega aqui na mesa pra você. O atendente vem aqui na mesa e entrega pra você. E esse aqui pra você pegar lá no balcão, lá na frente. Vou colocar aqui pra entregar na mesa.
Aí depois aqui é a forma de pagamento. Vai ter umas formas de pagamento aqui do Japão, né, de pontos. E o cartão de crédito aqui, ou cartão de débito também dá pra usar. Aí aqui você vai conferir o que você está pedindo. Aí vai pra frente. Aí aqui tá pedindo o número da mesa. O número da nossa mesa aqui é esse aqui, ó. 138. Aí você coloca aqui o número da mesa, 138. Vai pra frente. Aí tem certeza. Aí você aperta aqui. Aí pronto, tá feito o pedido. E o ketchup aqui no McDonald's do Japão é gratuito. Só que aqui no aplicativo eu acho que não tem pra pedir. Então você pode ir lá no balcão e pedir. Em japonês chama ketchup. Arigatou gozaimasu. Aí o atendente trouxe até aqui pra nós. Então sobre o ketchup, né? Chi com ya. Você junta os dois, as duas sílabas. Chi e ya faz a fusão, faz cha. Ketchup. Aí você vai lá no balcão e fala ketchup, onegaishimasu. Aí eles te entregam um. Aí você pede 1 ou 2 ou 3, é iko, niko, sanko. Aí eles te dão ketchup. Cadê o lanche? Lanchinho. Denise só pediu uma batata. Mero. Fanta melão aqui no Japão, bem diferente. Não tem no Brasil. A Denise adora. Mais uma dica, galera. Esse franguinho que vem com esse pozinho aqui, ó. Você tem que jogar aqui dentro, né? O pozinho. Mas se você colocar tudo, eu acho que fica muito forte. Aí o resto, eu jogo aqui na batata também, ó. Pra dar um saborzinho na batata. Fica maravilhoso. Pega essa dica. E esse cupom aqui que vem os dois lanches. Esse daqui, né? Vem esses dois aqui. E realmente, os dois juntos, sai 1.690. Volta aqui e fica por 540. E essa dica que eu tô dando aqui serve pra quem tá no Japão também. Quantas vezes você foi no McDonald's, você que tem dificuldade de falar japonês e não entendeu o que o atendente falou e só mandou aquele hi, sabe aquele hi que usa pra tudo? Aí chegou no final, deu algum pedido errado. Então com o aplicativo aqui... Não tem erro, né? Com o aplicativo não tem erro. Mas você que mora aqui no Japão, é bom praticar o japonês. Então é bom ir lá também de vez em quando, passar um pouco de vergonha, mas pelo menos você aprende, né? E esse foi o vídeo de hoje, bem curtinho. Só uma dica bem rápida aqui para vocês que vão vir aqui para o Japão. Então se você gostou dessa dica aqui, se inscreve no canal, deixa o like para ajudar na divulgação do canal. Compartilha com os amigos que vão vir para cá passear. Muito obrigado, valeu! Dallas, make it hurt.